sobrevivente mais uma vez aqui, trazendo para vocês uma armadilha top demais, uma armadilha bastante eficaz, pessoal. É uma armadilha que não falha de jeito nenhum. Essa daqui pega mesmo, serve para pegar vários tipos de caça, como paca, cutia, capivara, cateto, queixada, javali. Dependendo da região que você tiver, pessoal, pega mesmo. Tô usando aqui como isca manga, jatobá. Bastante animal gosta de comer essa fruta, tá na época, e eles saem à caça desse tipo de alimento. Tô usando aqui simplesmente uma forquilha, ali um tornozinho que tô usando como gatilho, e esse graveto, sendo seguro aqui, ó, nesse toco. Então, pessoal, lembrando daquele cercadinho em volta de varetas, dos dois lados, assim, ó, para o animal não vir por trás aqui roubar o alimento, nem pela lateral. Ele vai ter que vir pela frente. Vai ser a única opção para ele vir. Ele vai colocar a pata, vai querer mexer no alimento e vai encostar aqui nessa vareta, onde vai desarmar. Vai estar pegando ele pela pata, pela cabeça ou pelo seu meio. Ok? A corda aqui é só uma demonstração. Use cabo de aço. Na situação real, vai ser bem melhor, mais eficaz, porque a corda ele pode roer. Então agora eu vou mostrar para vocês aí, numa situação real, como que vai ser o desarme. Lembrando, se chegou até aqui, já curta, compartilha, se inscreva no canal, ativa o sininho. Compartilhe para os amigos, assim o YouTube vai entender que o canal tá muito mais pessoas que gostam desse tipo de conteúdo. Então agora vamos para o desarme. O animal vai vir aqui, ó, pata aqui, vai mexer aqui para pegar no alimento, pessoal. Olha só como é que vai funcionar aqui, ó. Viu, pessoal? Com muita facilidade, ó, não falha de jeito nenhum, funciona mesmo. Então agora eu vou montar mais uma. Vejam a facilidade que é e como realmente funciona. Mais uma vez, ó, com muita facilidade, e a forquilha pega o graveto, ó, vem por aqui, ó, por dentro aqui, ó, vai dar pressão aqui, ó. Você vem aqui com esse graveto, coloca sempre de uma forma bem sensível, ok, ó. Pronto, já tá armado mais uma vez. Aí você só vem aqui, abrir o laço. Pessoal, tô usando aqui essa isca aqui, mas você pode usar vários tipos de outra isca. Você pode estar usando aí batata, abóbora, milho, vários tipos de outro alimento. Depende aí da região, a época que você tiver aí, do tipo de alimento dos animais, ok? Então você pode usar diversos tipos de alimento: macaxeira, mandioca, batata, abóbora, milho, ok? Então você vai adaptar aí conforme a sua região. Vai ficar pego aqui, viu, pessoal? Então é uma armadilha que não falha. Pode fazer e deixe no comentário se você conseguiu usar, conseguiu fazer essa armadilha, pessoal. Então valeu e até o próximo vídeo.